Fala galera, tudo bem com vocês? Espero que sim. Pessoal, hoje a gente vai falar um pouquinho sobre aquecimento solar, tá? Você que tem aí na sua casa um sistema de boiler, né? Com aquecimento solar, a gente trabalha com manutenção preventiva, tá bom? Então hoje eu vou mostrar para vocês aqui, a gente vai fazer uma manutenção nessa casa. O cliente está reclamando que não está tendo autonomia no aquecimento, ele está tendo um gasto muito alto de energia e a água não fica quente, né? Esse daqui é um controlador que foi instalado por nós, um sistema de automatização, tá certo? E como é que funciona isso aqui? Então aqui a gente tem a leitura aí em graus da água, né? A gente está agora exatamente com 20,3 graus aí da água. Era para isso estar bem acima, tá bom? O que acontece? Essa resistência dele, do boiler que fica lá em cima no telhado, provavelmente ela está sem eficiência nenhuma, tá? Ela liga, tem consumo, mas ela não aquece a água de forma adequada. Então você deixa isso 4 horas, 5 horas e a água não sobe 3, 4 graus. Isso é característica de má eficiência da resistência. Ela pode estar com um corpo de carbonização na resistência, onde o calor que ela produz não tem contato direto com a água, né? Ela tem uma camada que está consumindo essa energia e não deixando diretamente aquecer. Então hoje a gente vai fazer uma troca de resistência, vocês vão acompanhar aí todo o processo, tá bom? Vou explicar para vocês como que faz isso. A gente tem que esvaziar o boiler mais da metade para poder ter acesso, né? Você tem que abrir a drenagem desse boiler e vocês vão acompanhar o processo aí, tá? Pessoal, vocês estão vendo essa luzinha aqui em cima? Tá? A gente vai num outro vídeo comentar sobre isso, tá? Isso daqui é uma luz sinalizadora para pressurizador. Você que tem aí a sua casa com um sistema de pressurização, né, na parte de cima, porque a água é fraca, e aí você foi, não obrigado, mas por uma questão de funcionalidade boa da casa, do sistema da hidráulica, você tem que colocar um pressurizador. E o que acontece? Tem muito pressurizador que ele dá problema no que a gente chama de fluxostato. O fluxostato ele fica travado. Quando ele trava, a sua bomba fica ligada praticamente direto, 24 horas. E tem muito cliente que tem esse problema em casa e não sabe, tá? Isso pode acabar queimando a própria bomba, porque você fecha o registro e aí você tem uma pressão de água no seu sistema de hidráulica, porque o fluxostato não está desarmando, tá? Mas isso vai ficar com o próximo vídeo. É só uma entrada aí para vocês ficarem cientes, nós fazemos esse trabalho. Você que já tem um pressurizador na sua casa instalado, a gente pode colocar essa sinalizadora para você, tá bom? Segura aí, daqui a pouco a gente volta. Esse aqui é o boiler que a gente vai fazer a manutenção, tá? A gente vai trocar a resistência elétrica. A resistência elétrica desse boiler tá dentro desse alojamento aqui, tá? A imagem tá um pouquinho escura aí, porque a gente não tem uma iluminação forte aqui nesse sistema, tá? A gente já volta aí, dando andamento na desmontagem. A gente vai desmontar aqui o alojamento para chegarmos até a resistência, tá? Bom, é isso aí, ó. Aqui é a nossa resistência elétrica, tá vendo? Tá? Nós fizemos uma manutenção elétrica nesse imóvel e toda a parte de infraestrutura, de cabeamento, ela foi substituída, tá? Não tinha terminais elétricos colocados nas pontas dos cabos. Antes de trocar a resistência, a gente passou para o proprietário, vamos primeiro trocar o seu cabeamento, que não é adequado, estava com um cabo muito fino, e aí o que, que acontece? O cabo ele acaba consumindo uma parte de energia, né? Ele acaba aquecendo, porque a resistência está pedindo uma corrente de trabalho e esse cabo não suporta fornecer a quantidade que ela precisa para funcionar de forma adequada. Então a gente fez uma correção disso aqui, tá bom? Então aqui é a resistência, galera. Tá? Agora a gente vai medir o consumo de funcionamento, só para vocês acompanharem comigo, tá bom? Olha, pessoal, vou mostrar para vocês que a gente tem aqui 220 volts alimentando a resistência, ó. Aqui. Aí, ó. Então a gente tem energia na resistência, tá certo? Agora a gente vai ver corrente. Então a gente tira as ponteiras. Pera aí, pessoal.
Vai lá. Consumo. 13 amperes aí, ó. Opa, aí. Vendo? Então agora a gente vai retirar essa resistência do lugar, tá certo? E vamos fazer uma inspeção visual. Ver como tá o seu corpo, né? O porquê que ela não tá rendendo. Porquê que ela não tá aquecendo. Se ela tem resistência, tem energia, tem consumo, mas ainda assim tá com uma baixa eficiência, ok? Aqui eu tô fazendo a drenagem do boiler para que a gente consiga esvaziar ele e fazer a troca da resistência, tá, pessoal? Então a gente aguarda aí e aí a gente vai conferindo lá dentro, soltando a resistência para ver se já chegou no nível para poder sacar ela e sem transbordar tudo lá dentro, né? Então você tem que procurar o ponto de drenagem do seu sistema, tá? Essa drenagem eu tô fazendo forçada, eu tô usando a bomba de recirculação. Então eu fechei os registros de entrada de água, né? E aí a gente liga a bomba em modo manual e deixa ela trabalhar. Então ela vai expulsar toda a água de dentro do boiler. E aí assim que a gente tiver um nível seguro, a gente solta a resistência e faz a troca. Esse aqui é o painel solar do imóvel do proprietário, tá, pessoal? Ele não tá 100%, já tá deteriorado aí, já tem em média aí 10 anos, acredito eu, de uso, tá? A gente tem 7 placas solares, ok? Mas o sistema ainda está funcionando. A gente fez uma limpeza, uma lavagem, é muito importante, tá? Que você mantenha as suas placas solares limpas para que ela absorva uma quantidade maior de calor. Quanto mais eficiente ela for, mais rápido ela vai aquecer e vai jogar essa água lá para o sistema do boiler, tá bom? Então, fica a dica aí para vocês. Manutenção é muito importante, tá? Não há necessidade de se trocar agora. Já existe alguns pequenos pontos de vazamento por dentro das placas. Mas eu acredito que esse sistema funciona aí por mais uns 3, 4 anos aí, sem ter que fazer troca das placas. Com a parte elétrica devidamente desligada lá no quadro de disjuntor, agora a gente começa o processo para soltar a resistência, tá? Então a gente vai começar pelo cabeamento elétrico. A gente solta aqui com a chave adequada, né, para não danificar as porcas, tá? Depois que soltou, como os cabos estão sem energia, você pode soltar com a mão para ganhar um pouco de rapidez aí. Então se tira, tá? Com o conector, avalia, vê se não tem nenhuma avaria. Se tiver avaria, troca, tá, pessoal? A gente faz a mesma coisa no outro burner. Pronto, os dois cabos elétricos desconectados. Não tem polaridade, tá? Aqui tanto faz, isso aqui é uma energia AC. AC não tem polarização, não existe aqui negativo e positivo, tá? Tanto faz os lados. E aí com uma chave de boca grande, tá? Na medida, ela encaixa aqui, ó, tá? Então a gente encaixa aqui, eu tenho que usar um adaptador aqui. Como às vezes alguns profissionais apertam demais, então é muito importante você tomar cuidado na hora de soltar, tá? Eu tenho aqui uma baita de uma alavanca, né, que é uma peça de amortecedor de moto, de dianteira. Então ela me vai dar uma ajuda muito interessante. Coloca aqui, tá? E aí você começa a fazer a força para soltar. Olha lá, já soltou, gente, ó. Tá vendo? Já não preciso mais da alavanca. E vou soltando agora, aos poucos. E vou avaliando se vai descer água. Se começar a descer água, a gente aperta novamente. Pra quê? Pra aguardar o esvaziamento. Então você vai controlando por aqui, vai soltando bem devagar. Vai girando devagar, tá, pessoal? Se começar a perceber que tá descendo muito a água, aperta rapidinho e aguarda.
Ó, no meu caso aqui já não tem mais água, ó. Eu já posso então ir lá e fechar o meu dreno e desligar a minha bomba de circulação. Olha só, eu vou soltar a resistência agora e vocês vão avaliar junto comigo o estado que está essa resistência, ok? Vamos lá. Ela já está solta, tá? Então agora eu vou terminar de desrosquear com a mão. Olha só. Olha como aqui na ponta dela a gente tem um corpo aqui, ó. Ó. Tá vendo? Ela não tá tão ruim assim, tá? É, eu esperava que tivesse bem pior. Mas não é uma resistência 100% adequada para esse boiler de 600 litros. Aqui a gente recomenda uma resistência de duplo elemento, tá? Ela é um pouco melhor, na minha opinião, é melhor. Então agora a gente vai fazer um processo de limpeza aqui no alojamento, né? Tá bem sujo, olha só. A gente vai limpar isso aqui, tá? Tira esses fiapos de fita teflon, né? Então a gente vai fazer uma higienização aqui no local e aí substituir a resistência, ok? Olha só, aqui tá a resistência nova e a resistência que foi retirada do boiler. A gente percebe, é claro, uma diferença de qualidade entre os produtos, tá? A resistência que foi retirada do sistema aqui, ela nem banho de cromo ela tem, tá? Infelizmente, isso é questão de custo, mas que não é do proprietário. O pessoal que faz a manutenção aí, desculpa, não tô falando mal, tá? Que nem eu falei, eu não tô aqui para denegrir a imagem de nenhum profissional de campo, porque eu sou um profissional de campo. Mas a gente percebe que para você lucrar 100 reais a mais, você acaba colocando um material inferior para o seu cliente. E aí ele vai ficar insatisfeito. Ele está confiando em ti. Se ele está te procurando, ou porque foi uma indicação, ou porque você já é um profissional de manutenção para ele. Então ele confia no que você está falando para ele, né? E aí se você faz um trabalho como esse, e ele acaba descobrindo, você perde toda essa confiança e você não vai ter mais ele como seu cliente, entendeu? Então qual que é a diferença aqui? Sendo bem claro, valores. Aquela resistência retirada provavelmente é uma resistência que você encontra no mercado paralelo aí, até na internet mesmo, com valores de 50, 35 reais, 60. Essa resistência que a gente vai colocar agora, uma resistência de duplo elemento em banho de inox, tá? Só que tem uma durabilidade fantástica aí. É uma resistência de 210 reais. Uma resistência que eu compro num fornecedor de confiança, que se me der problema, ele me troca, né? Então eu acho que vale mais a pena você passar para o seu cliente que você vai colocar um produto de qualidade e realmente colocar, do que você colocar um produto paralelo. De repente você está cobrando por um produto de boa qualidade, aí você viu a oportunidade de ganhar um pouquinho a mais, vai lá e coloca uma de baixa qualidade. Não vale a pena, não vale. Você vai acabar perdendo esse seu cliente a curto prazo e vai ficar uma coisa insatisfeita, né? Então a gente volta daqui a pouquinho, eu vou preparar ela para já colocar ali no alojamento. Resistência no lugar. Agora a gente vai fazer o aperto dela aqui, ó. Tá? A gente vai apertando até sentir uma leve pressão, sem muito esforço, tá? Prontinho.
apertada. Agora a gente vai fazer as conexões elétricas, deixar o sistema encher e depois testar. É isso aí, parte elétrica concluída. Agora a gente daqui a pouco vai fazer os testes. Resistência já foi trocada lá do boiler, tá? Agora a gente tem aí 22,1 graus. Eu vou acionar o auxiliar, tá? Nesse sistema aqui, o auxiliar é a letra A. A gente vai apertar para o modo manual. Olha lá, modo manual. No modo manual, a gente tem 2 horas de aquecimento. Então, a gente tem 22,1 aí, às 4h37. A gente vai ver o rendimento dela agora, tá bom? Vamos aguardar aí.